Queres tentar ouvir mais uma vez? Espera aí, vou tentar. Consegues ouvir? Estás a ouvir? Não sei. Não. Mas pronto, olha. Eu depois mostro-te, vá. É? Já ouvi a For Those About Rock, a Highway to Hell, a Shoot to Thrill. Não lembro agora. Estás? Aquilo abre às 3? Abertura conta às 3. Eu fui saber a banda de abertura, eu já não lembro do nome. É que não me consigo, vai ver, não me consigo lembrar do nome. São duas? São duas.